Padre, o Papa Papá, Zulu, ele é. Nível 105, correto para rota, serviço de informação de voo e alerta, tem tráfego ali informar. Ingressando na terminal Maceió, chama o controle em 119, decimal 25. Só 3549, chame Recife em 125, decimal 45, alterna 126, decimal 85. Papá Romeu Foco São Bravo, seu Recife em 128, decimal 7, alterna 134, decimal 8, caso negativo, terminal Fortaleza 36, decimal 0. Foco São Bravo, 128, decimal 7. Outro pensamento correto, foco central, voltou. Eles interceptam os veículos dos correios no trânsito.
Aí a gente foi no tempo de que aquele símbolo entre os lados, quando vê uma moto, quando vê alguém diferente, já fica conhecido. Meia, desça a terra, depois eu vou 2-0, agora de chegada de pau no Alfa, peixe no oi. Estava atacada agora com turistas para fazer um passeio todo o fogo. A gente tem a imagem. Olha só, a embarcação do Catacarapacu. Aguarde a coordenação com o controle. Aguardando o horário de partida para transportar os turistas. Olha lá, só que aí começa a pegar fogo, olha o desespero. As pessoas ali, ó, fazendo foto, tirando, gravando vídeo. De acordo com a Marinha, que instaurou já um inquérito para investigar o caso, o incêndio foi causado por vazamento de combustível. O tripulante sofreu queimaduras e foi levado imediatamente para o hospital da cidade. Bom, nomeia, em coordenação com o controle Recife, o mesmo solicita que mantenha a rota, o perfil da chegada, para o do Romel Foz de 09. De papapá, Zulu, GSF, nível 105, correto para a rota, serviço de informação de voo e alerta, tem tráfego ali informar. Ingressando na terminal Maceió, chama o controle em 119, decimal 25. Thank you.
aqui. Tem um pessoal esperando aqui. É 4, você paga pra cá, né? É. Obrigado. Obrigado aí. Não é pressa não. Comandante,
Yes. Pronto, segunda-feira. Aonde? Aonde? Aqui? É mentira, é provisório. Yes. A culpa desse...